de volta então com o seu Abrindo o Jogo nesta terça-feira, dia 5 de janeiro, aqui na TV Horizonte, em Belo Horizonte. Participe com a gente, participe pelo WhatsApp, é o 31996428473. A gente pede para você bombar, já está bombando aqui, já estão bombando, né? As mensagens que chegam, 31996428473. Tem também o nosso Instagram do programa e o Twitter, que é o Abrindo o Jogo TVH. Vamos falar então do Atlético, que teve uma segunda-feira movimentadíssima, movimentadíssima. O presidente Sérgio Coelho tomou posse, né, nessa segunda-feira, teve uma cerimônia rápida até, né, simples, na sede de Lourdes, à tarde, né, começou por volta de 5h30, mais ou menos, e ele anteriormente, né, logo pela manhã, antes de tomar posse, inclusive, oficialmente, digamos assim, ele já havia anunciado a demissão de Alexandre Matos. O Alexandre Matos, que está aí, estava, né, há 10 meses no Atlético, que chegou para promover mudanças no departamento de futebol do clube, chegou com o aval do presidente, então, na época, Sérgio Sete Câmara, também, ao que parece, dos demais que já ajudavam o Atlético, né, colocando a grana, que são os 4 R's, os mecenas, né? O Rubens Menin, o Rafael Menin, o Ricardo Guimarães, o Renato Salvador, ele tinha esse aval também, tanto que, né, no jantar em que ele foi contratado, aliás, no almoço, eles estavam presentes, os mecenas estavam presentes, então deram esse aval também para o Sete Câmara contratá-lo, mas parece que a coisa não deu muita liga. A informação que vem, apesar do próprio Alexandre negar isso de forma oficial, é de que ele e Sampaoli não se bicavam muito nos bastidores e aconteceu a saída. A gente vai tratar desse assunto de forma mais específica, trazendo a participação dos nossos comentaristas, mas antes, vamos ouvir o Alexandre Matos, que falou sobre essa saída dele no Atlético, do trabalho que ele desenvolveu no clube. Ele que conversou com os colegas da ESPN Brasil ontem no programa Bate Bola Debate. Eu quero agradecer aqui aos companheiros da ESPN que nos cederam trecho dessa entrevista. Vamos ouvir. E vim com um contrato até o fim de 2021 sabendo que tinha uma eleição, né? E quando tem eleição em clubes no Brasil, esse tipo de situação pode acontecer, né? Entra um presidente novo que ele tem o direito de contar com quem ele acha que ele vai ter a afinidade, né? Saiu o presidente Sérgio Sete Câmara e o meu cargo de diretor é um cargo de confiança, é um cargo do presidente, confiança, e veio um novo presidente que fez a opção por dar uma sequência com um outro profissional que eu respeito muito. Acho que eu saio do Atlético, mesmo com a pandemia, modificando a cara ali do departamento de futebol do Atlético, com normas, com regras, o elenco amplamente modificado, juntamente, obviamente, com a comissão técnica, com a nossa análise, né? Acho que várias saídas, se não me engano, foram 22 chegadas. Eu acho que colocamos o Atlético no protagonismo, até está brigando pelo título brasileiro. Lembrando que no início do ano foi eliminada a primeira fase de Copa do Brasil, foi eliminada a primeira fase sul-americana, estava em sexto no Campeonato Mineiro, fora da zona de classificação para as finais, e conseguimos recuperar, ganhamos o Campeonato Mineiro. Então, acho que a parte desportiva, ela tudo que foi pedido da minha contratação, ela estava sendo entregue. Tá aí, então. Ele se justificando, né, em relação ao trabalho dele desenvolvido no clube. E logo após a saída do Alexandre Matos, aliás, não logo após, até antes, né, gente? Até um tempinho que essa informação tem circulado aqui em Belo Horizonte. E aí chegou pra gente de que o nome que iria assumir a vaga seria o do Rodrigo Caetano. É Rodrigo Caetano, que até então, até 31 de dezembro, ele era dirigente do Internacional de Porto Alegre, não teve seu contrato renovado e ele, portanto, deve ser anunciado, quem sabe até amanhã, com chegada prevista amanhã a Belo Horizonte, ou até amanhã, ou no mais tardar na quinta-feira, perdão, como novo diretor de futebol do Atlético. Para isso, para conversar sobre esse assunto, a gente vai colocar na roda aqui agora o Lucas Borges, o Vinícius Andrade e o Bruno Flores, que é nosso companheiro, ele é repórter da Rádio Grenal, no Rio Grande do Sul, para conversar um pouquinho sobre a chegada do Rodrigo Caetano, falar um pouco do trabalho dele também. Quero dar aqui boa tarde, então, ao nosso Bruno Flores, que está com a gente. Bruno, obrigado por participar, aceitar participar aqui do nosso Abrindo o Jogo na TV Horizonte de Belo Horizonte. É um prazer tê-lo com a gente. Tudo bem, gente? Boa tarde a todos. Muito obrigado pelo convite. Fico honrado aí de estar participando com vocês e falar um pouquinho sobre
essas mudanças, né? Porque Minas e Rio Grande do Sul têm uma relação bem próxima aí nos últimos dias, né? Tá indo o Rodrigo Caetano, veio o Paulo Brax do América para cá, então tem essa dança das cadeiras e o próximo é o Rodrigo Caetano, né? Que deve estar, como vocês mesmos mencionaram, aí chegando e sendo apresentado especialmente ainda essa semana, quem sabe? Bom, vamos começar então, o Lucas e o Vinícius, fiquem à vontade também para perguntar para o Bruno a respeito. Eu quero que você comece aqui no Abrindo o Jogo, Lucas, aliás, Bruno, avaliando o trabalho do Rodrigo Caetano. Ele não teve, né? A gente sabe que o Internacional viveu um embate político aí na eleição, né? Nos bastidores e tudo mais. Ele não teve o contrato renovado nesse ano agora, tanto que o Paulo Brax está indo para o Internacional agora porque fez um grande trabalho no América. Mas o Rodrigo Caetano, o trabalho dele você classifica como bom, regular, muito bom à frente da diretoria de futebol do Internacional? Você que, juntamente com seus demais colegas aí, cobre o dia a dia do Inter. Olha, eu diria inicialmente que foi um bom trabalho, acho que não mais do que isso. É claro que o Rodrigo Caetano chega numa situação difícil, que é o Inter voltando, né, da Série B para a Série A, depois de toda a disputa de 2017, ele pega o ano de 2018 especialmente, mas já com o elenco montado no início do ano, ele chega em maio aqui de 2018, faz a disputa do ano de 2018. Aí, para mim, é o principal mérito do Rodrigo Caetano, né, de chegar a ajustar os processos, especialmente, não tanto nas contratações, mas os processos do dia a dia, da organização do futebol do Inter em si. E o Inter chega na terceira colocação do Campeonato Brasileiro, também com o trabalho ainda do Odair Helman à frente do Inter. Aí vem 2019 e, para mim, quando o Inter, na figura do Rodrigo Caetano, começa a ter alguns problemas, com algumas contratações que não deram certo. O Inter... E até esse é um discurso dos dirigentes que deixaram o clube, especialmente o presidente Marcelo Medeiros, que ontem, por exemplo, passou a presidência do clube para o Alessandro Barcelos, que foi o presidente eleito. Mas em 2019, as contratações elas deixaram um pouco a desejar, mesmo com o discurso de que o Inter não tinha dinheiro. Mas o Inter fez um investimento, por exemplo, para contratar por empréstimo o Trellis, do São Paulo, que passou por aqui e não fez nenhum gol. Inter contratou o Neilton, foi pouco aproveitado, né? Às vezes jogava de ponta, às vezes jogava como meia, mas teve boas contratações. O Rodrigo Caetano teve participação, por exemplo, na chegada do Paolo Guerreiro. Então, eu diria que no saldo geral tem erros e acertos do Caetano. Tem um bom trabalho, especialmente em 18, que ali era o momento mais crítico do Inter para uma reorganização de Série A, e uma chegada até surpreendente em fase de grupos da Libertadores, mas em 2019 foi um ano acidentado, né? Teve a demissão do próprio Odair, o Rodrigo Caetano é quem contrata o Zé Ricardo, né? Pela afinidade que os dois profissionais tinham. O Inter quase não classifica para Libertadores na pré-Libertadores, né? O Inter, eu tenho essa opinião e eu sei que muita gente é contra, mas o Inter praticamente fez força para não classificar na pré-Libertadores, né? Os adversários é que patinaram também, o Inter acabou entrando na fase primeira ali da competição. Mas eu diria que foi um bom trabalho, no saldo geral foi um bom trabalho. 2020 foi um ano que também teve a chegada do Alessandro Barcelos, que iniciou o ano como vice de futebol, trabalhando ao lado do Rodrigo Caetano, e acho que os dois formaram uma boa dupla, né? Conseguiram fazer boas contratações e até silenciosas. Teve muito jogador que chegou E a gente não conseguia descobrir, não tinha pista. O Bosquilha foi assim, o Saravia chegou quase no fim já da janela de transferências vindo do Porto. Então acho que foi um bom trabalho. Acredito que tenha faltado um título, isso faltou para toda a gestão do Inter, e isso afeta bastante na visão dos dirigentes. Essas contratações que eu citei, como o Trellis, o Natanael, o lateral esquerdo, que praticamente não foi utilizado aqui, né? Ele tem, se eu não estou enganado, 300 minutos, é pouquíssima coisa. Então, essas contratações elas foram muito marcadas no nome do Rodrigo Caetano. Ô, Bruno, muito se fala, né, em relação ao relacionamento com o Sampaoli, não é segredo para ninguém que é um relacionamento difícil. O Alexandre Matos negou qualquer ruptura de relacionamento com ele, mas admitiu que o trato com ele é complicado. E a gente queria entender como que foi o trato do Caetano
com o Coudet. Se a saída do Coudet teve alguma relação com esse relacionamento com o Rodrigo Caetano, ou se foi simplesmente pela proposta da equipe espanhola, que foi recusável, teve algum atrito nessa relação? E dentro disso, viu, Bruno, só aproveitar aqui para emendar, é porque o Coudet também é amigo do Sampaoli, né? Eles já se declararam amigos e tal. Então, assim, conversam entre si, né? É, eu me lembro que o Coudet até falou sobre isso em entrevista coletiva aqui, né? Perguntaram se ele acompanhava o trabalho à época dos líderes Inter e Atlético Mineiro, e ele mencionou essa amizade com o Sampaoli, mas a saída aqui do Coudet é muito misteriosa ainda. A gente tem algumas informações de bastidores, o próprio Eduardo Coudet até hoje nunca falou publicamente sobre exatamente o que, que levou ele a sair do Inter. Há quem diga que foi uma falta de respaldo da direção, mas também a relação direta com o Rodrigo Caetano, mesmo que hoje o Caetano diga que fala ainda com o Coudet, que admira muito ele, que troca mensagens, ela teve sim as suas trocas de farpas, inclusive publicamente. E isso é inegável, né? Teve entrevistas coletivas que o Coudet disse: olha, o nosso grupo é curto, não tem tantas alternativas. Essa frase, ela ficou, né, muito marcada, do grupo curto. Quem defende o trabalho do Coudet entende que era assim mesmo, que não tinha tantas opções, e quem critica o trabalho do Coudet entende que isso era um tom mais pejorativo que ele dava ao próprio elenco. Mas essas declarações do grupo curto, por exemplo, de precisar contratações, que é o que o Sampaoli ele faz aí também, ele cobra, e às vezes até publicamente, que o elenco seja reforçado, que tenha mais opções, o Rodrigo Caetano não aceitou aqui, ou pelo menos em vários momentos rebateu. Inclusive teve entrevista coletiva que foi na sequência. Aqui o técnico fala e logo na sequência vem o executivo, ou vinha o executivo, o dirigente político. E teve pós-jogo que o Coudet falou: olha, precisamos reforçar, o grupo está com poucas opções. E o Caetano, na sequência, disse: olha, a gente confia no grupo, não tem como investir, não tem como gastar. Então, eu até levantei isso ontem aqui na programação da rádio, uma curiosidade sobre isso, quando da oficialização da saída do Matos, porque eu já trabalhava uma informação desde a semana passada aqui que o Caetano estava negociando aí com o Galo, de como é que vai ser esse relacionamento. Porque os temperamentos são fortes do Coudet e do Sampaoli, e aqui a gente viu esses episódios. Eu não sei exatamente como é que vai ser e fico curioso para saber como vai ser essa relação necessariamente com o Sampaoli. Bom, Bruno, boa tarde. Você comentou, né, no início da análise do trabalho do Rodrigo no Inter sobre essa questão que gerou muitas críticas do Coudet em relação ao elenco curto, a dificuldade do Inter, né, de investir no mercado e no Atlético. Por mais que o Matos cite, né, que espero que o Atlético não faça tantas contratações em 2021, a gente sabe que o Atlético tem parceiros poderosos por trás e a tendência é que invista ainda mais, tendo em vista uma disputa pela Copa Libertadores. Como é que você enxerga o Rodrigo Caetano com um cheque em branco na mão, vamos dizer assim, com mais condições de ir ao mercado? Você acredita que, pelo perfil que ele mostrou no Colorado, ele é mais agressivo do mercado? Ele é um cara que pode ir atrás de novos jogadores de peso ao Atlético? Você acredita que o perfil dele seja diferente? Essa pergunta ela é muito interessante, porque eu tenho uma visão que esse é um dos principais desafios na carreira do Caetano. Até agora, ele geralmente pegou clubes com algumas dificuldades financeiras, sem essa possibilidade de ter o cheque em branco. Eu confesso que eu fico curioso, porque ele nunca teve o cheque em branco aqui no Inter. Isso é um fato. Quando ele teria, entre aspas, uma maior possibilidade de fazer negócios no mercado, que seria o ano de 2020 mesmo, veio a pandemia, veio essa paralisação. O Coudet até falava que foi prometido para ele aqui um super Inter. O Inter tinha essas ambições maiores de contratação, até quem sabe de um poder de endividamento maior, sendo que a dívida do Inter aqui ela está a curto prazo na casa dos 400 milhões de reais. Mas ainda assim, a gestão do presidente Marcelo Medeiros, por exemplo, em 2019, que era um ano de reconstrução, gastou mais que em 2018, aumentou a dívida por conta da Copa do Brasil. Terminou o ano com um déficit curto, que foi de 3 milhões de reais, porque conseguiu vender o Nico Lopes no fim do ano, e essa foi uma venda tratada quase que praticamente só
pelo vice de futebol da época, que era o Roberto Melo. O Nico Lopes é vendido para o Tigres, e aí o Inter teria um déficit de 13 milhões de reais. Teve só de 3 porque vendeu o Nico por 10 e o dinheiro ficou limpo nos cofres do Inter. Então, assim, aqui em Porto Alegre, o Caetano nunca teve o cheque em branco. Mas quando teve alguma possibilidade, contratou. Então, eu acho que esse perfil de agressividade ele pode ser encaixado no Caetano. E certamente aí ele vai ter uma possibilidade, ou tudo se desenha para que ele tenha uma possibilidade de investir mais no mercado, de ter mais uma segurança financeira para fazer esses investimentos. Mas eu acho que quando o Inter teve aqui um espaço um pouquinho maior na conta para usar ali um cheque especial, para usar um limite do cartão de crédito, o Caetano foi lá e usou. Então eu acho que esse é mais ou menos um perfil de agressividade para encaixar aí nesse plano macro que vai ser com o Atlético Mineiro, com esses investidores mais poderosos. Maravilha. Bruno Flores, Rádio Grenal, a qual sou ouvinte assíduo. Tem até aqui, eu posso mostrar, viu? Tem aqui o aplicativo da Rádio Grenal no meu celular, estou sempre ouvindo. Um abraço para o Bruno, também para o Lucas, né? Sempre mantenho contato. Participei no último sábado também na Rádio Grenal, falando do Paulo Brax. Então, um grande abraço para você, Bruno. Feliz ano novo para você, toda a turma. E tô sabendo que você vai sair de férias, né? Boas férias aí, viu? É, daqui a pouquinho, né? Tô com o horário do voo marcado já, mas agradeço a atenção, a disponibilidade também que vocês tiveram aí de encaixar o assunto do Rodrigo Caetano, é claro, né? E especialmente de terem lembrado de mim para falar um pouquinho sobre esse trabalho do Caetano aqui, que eu pude acompanhar, especialmente a partir do finzinho de 2018 ali também, acompanhando mais o Inter. E que o ano de 2021 seja um pouquinho diferente do que foi 2020, né? Que seja aí de mais tranquilidade, que a gente tenha mais paz aí também nesse ano que está começando. Um grande abraço. Amém, valeu. Então, o Bruno participando com a gente aqui. A gente vai chamar um intervalo. Deu para destrinchar aí, né, gente? Saída do Matos foi um pouco conturbada, ele se explicou aí, a gente passou para você. Agora trouxemos a palavra de quem esteve ao lado do Rodrigo Caetano nos últimos anos, lá que foi o Bruno, toda a equipe da Rádio Grenal. A expectativa, então, para o anúncio oficial do Rodrigo Caetano como novo diretor de futebol do Atlético. Eu só vou deixar uma pergunta aqui antes de chamar o intervalo, que é a seguinte. Diante de tudo isso aí, né, sai um executivo de alto escalão do futebol brasileiro, chega outro, porque ele, a informação que chega de Porto Alegre também é de que ele ganhava algo em torno de 150 mil reais. E hoje, ao que parece, a chave do Atlético está na mão do Sampaoli e de sua equipe, claro. A pergunta que eu queria fazer hoje para a cúpula atleticana é: qual será o trabalho do Rodrigo Caetano? Se eu tiver essa oportunidade, eu vou perguntar. E até onde vai o Sampaoli e até onde vai o Rodrigo Caetano? Porque é o que a gente tem de informação nos bastidores. Este foi o principal entrave entre Alexandre Matos e Sampaoli. A gente vai para o intervalo, daqui a pouco a gente volta.